Ah, não, com certeza. Ganhar corrida já é bom, né? Ganhar em casa, então, no Rio Grande do Sul, aqui em Venâncio, enfim, é muito bom mesmo. E ficando com eles antes, quando eu corria, quando eu andava nas 50, a gente parava as motos na chegada, eles perguntavam o nome, que time torcia, de onde é que era, então, muitas lembranças aqui. Maravilha. O que tem que dizer para essa galera aqui que te aplaudiu tanto na Pro e também na Elite? Pra dizer a verdade, eu não sei nem o que dizer. É incrível, só tenho agradecido do fundo do meu coração. Gratidão enorme, obrigado mesmo. Tá bom, tá aí o Enzo. Mas você tá aqui também, Enzo? Eu tô achando muito bonito.